aí, meu povo. Dia 15 de novembro, vote mais uma vez. José Freire para o vereador de Fortaleza. É 55-222. Está chegando as eleições e eu já sei em quem votar. Vou votar outra vez. E José Freire, corajoso, competente pra continuar a luta por vocês. Sinceridade e honestidade, consciente dos problemas que tem as comunidades, para o povo é especial. José Freire, o nosso vereador da capital. 15 de novembro, amigo, não esqueça, vote 55-222. Vamos votar em quem trabalha de verdade, pra lutar pela saúde e pela causa social. 15 de novembro, amigo, não esqueça, vote 55-222. Vamos votar em quem trabalha com vontade, José Freire, o nosso vereador da capital. É isso aí, caro eleitor, dia 15 de novembro, vote mais uma vez. José Freire, 55-222, vamos juntos. Está chegando as eleições e eu já sei em quem votar, vou votar outra vez. Em José Freire, corajoso, competente pra continuar a luta por vocês. Sinceridade e honestidade, consciente dos problemas que tem as comunidades, para o povo é especial. José Freire, o nosso vereador da capital. 15 de novembro, amigo, não esqueça, vote 55-222. Vamos votar em quem trabalha de verdade, pra lutar pela saúde e pela causa social. 15 de novembro, amigo, não esqueça, vote 55-222. Vamos votar em quem trabalha com vontade, José Freire, o nosso vereador da capital. 15 de novembro, para continuar seu trabalho, outra vez só vai dar José Freire, com o número 55-222. O vereador do povão é José Freire ou não é? É 55-222, José Freire, o vereador de Fortaleza.